É, amigos, tá difícil a vida de músico, hein? Rapaz, eu vou te falar uma coisa, o músico tá morrendo mesmo, tem como não? O músico tá morrendo, meus amigos. Com o som desse mar, com o som do vento fazendo blu blu, com o som do carro passando na pista do outro lado, que nós vamos fazer o nosso especial de 100 mil inscritos, porque eu tô enjoado de gravar em casa, eu vim pra cá esparecer um pouco nessa quarentena, aqui não tem ninguém pra mim passar coronavírus, nem pra eu passar coronavírus, então eu acho que nós estamos de boa, né? É o seguinte, galera, eu vou falar pra vocês como eu fiz pra aprender a tocar violão. Como foi minha vida, muitos sabem que eu aprendi desde pequeno, né? Então eu vou contar um pouco como é que foi minha vida e vocês vão entendendo o que eu fiz pra aprender a tocar violão. Bom, vamos lá, eu comecei tocando bateria. Desde que eu me entendo por gente, eu sei tocar bateria. Eu não lembro da minha vida sem saber tocar bateria, sabe? Eu não lembro do momento que eu falo assim, cara, eu não sei tocar bateria. Não lembro desse momento. Mas eu não posso afirmar exatamente com quantos anos que eu comecei a tocar na igreja, porque eu não tenho uma precisão. Eu acho assim, pelo que minha mãe fala, com 10 anos eu já tocava alguma coisa de violão. Então provavelmente eu comecei a tocar bateria na igreja com uns 9, 8 anos, né? Como eu era muito novinho, eu não podia tocar direto bateria, entendeu? Eu tocava quando todo mundo faltava, e minha igreja tinha uns 5 bateristas, então tipo, era raro eu tocar. Eu lembro que a primeira vez que eu toquei foi num sábado e depois numa terça-feira. Nos outros dias, toda vez que eu tocava, eu marcava lá no caderninho o dia da semana que eu toquei, aí eu fazia um caderninho assim com giz, era muito legal. Só que como eu amava tocar, eu queria tocar um instrumento que fosse independente de qualquer um, sabe? E independente de quem estivesse na igreja, eu poderia tocar. Foi então que eu optei pelo violão. Minha mãe já tinha começado a aprender violão numa época, ela já tinha comprado uma época o violão e deixou lá guardado, um de George, madeirado, bonito. Eu peguei aquele violão com as cordas altas mesmo, com o braço grossão, e comecei a aprender naquele instrumento. Comecei a aprender na igreja, os primeiros acordes eu aprendi em aula que a igreja proporcionava. E aconteceu uma coisa engraçada dessas aulas que eu vou explicar pra vocês. Lembro que as aulas da minha igreja eram divididas em duas classes. A classe de quem começava a aprender os primeiros acordes e a outra classe, quem já sabia mais de uma música. Então eu ficava olhando a classe assim, dos mais avançados, quem sabia pelo menos umas duas músicas, eu falava assim, poxa, cara, eu quero muito participar dessa classe. Mas eu ainda era da classe dos acordes, eu tava aprendendo ainda os acordes. A primeira música que eu aprendi foi uma música da minha igreja que era em dó maior, e ela usava pelo menos 6 dos 7 acordes da escala de dó. Então eu rasguei, até que eu consegui tocar. Eu cheguei numa aula e apresentei ao professor: ó, professor, eu já aprendi a tocar essa música completinha, eu acho que eu já posso ir pra aula dos avançados, hein? Então vamos ver, toca aí que eu quero ver. Aí eu toquei, toquei tudo lá, e ela falou assim, não, você já pode ir pra aula dos avançados. Aí eu fui pra outra sala e, mano, aconteceu uma coisa meio que atípica, que poderia fazer qualquer um desistir, mas não Joseph Clinton. Eu fui expulso da aula. É isso mesmo, mano. Eu fui expulso da aula dos avançados, minha primeira aula. Por quê? Porque tava um tumulto lá. Eu não me lembro de ter feito muita bagunça. Eu lembro o seguinte, que eu conversava com um amigo, mas tipo, no momento que tava todo mundo conversando, tava todo mundo descontraído, tô na aula, eu acredito que não tenha sido eu o autor da maior bagunça, sabe? Mas como eu e o meu amigo éramos os novatos, então eu acho que nós fomos utilizados como bode expiatório e ele expulsou a gente por causa disso. Mas como eu disse, eu era muito novinho e não tenho uma lembrança assim exata do que aconteceu. Então eu acho que só o meu professor da época que poderia falar exatamente. Tanto é que eu fui colocado pra fora e eu falei assim, cara, eu não vou entrar mais nessa aula. Falei com o meu amigo, não vou entrar mais nessa aula, não quero mais fazer aula nessa turma. Aí no final da aula, quando era pra orar pra encerrar, o professor até chamou eu e meu colega, a gente falou que a gente não ia participar mais e que a gente só tava ali esperando a mãe do meu colega que ia buscar nós dois e levar pra casa. Enfim, saí, fui expulso da aula da igreja, também fiz pirraça, não quis mais participar e eu falei pra mim mesmo, cara, eu vou aprender, eu vou dar um jeito de aprender, mesmo sem essa aula aqui da igreja, eu vou dar um jeito. Falei com minha mãe, e minha mãe contratou a mulher que me deu aula no começo, sabe? A primeira turma que eu participei, ela era super simpática, Ludmilla o nome dela. E minha mãe contratou ela pra me dar aula particular em casa. Ela começou a ir na minha casa todo sábado. Eu fazia uma hora de aula todo sábado com ela. Ela me ensinava os hinos de uma coletânea cifrada que a nossa igreja tinha, né? Que tinha uns hinos lá, muito hino próprio.
e muito hino da harpa. E ela me ensinava ali os hinos. Tenho muito a agradecer a ela, porque ela foi o começo de tudo, ela me ajudou ali. E um fato curioso até é que a aula custava R$5 a hora. Né? Como o dinheiro muda, né? Hoje R$5 não é nada. Eu acho que ninguém sairia de casa pra dar uma hora de aula pra ganhar R$5. Mas na época, eu tô falando de 10, 11, 12 anos atrás, então na época R$20 era muito dinheiro no mês, né, pelas aulas. Tanto é que o meu amigo, ele tinha mais condições financeiras, ele tinha 2 horas de aula, pagava R$10 por semana e minha mãe achava um absurdo, falava que não tinha como, entendeu? Porque R$10 por semana, R$40 por mês era muito dinheiro. Mas, querendo ou não, 1 hora por semana eu acho que é o ideal mesmo. Bom, chegou um momento que minha mãe comprou a coletânea cifrada que a minha professora utilizava para eu aprender. Então eu comecei a olhar lá as cifras, comecei a tocar as batidas, eu tinha muita facilidade, nunca precisei que ninguém me ensinasse batida, porque eu só precisava olhar a pessoa fazendo uma vez que eu conseguia reproduzir, porque eu já sabia tocar bateria. Então chegou um momento que eu falei com minha mãe: mãe, não preciso mais das aulas da professora, porque eu tenho a mesma coletânea cifrada que ela tem. Então, tipo, é só eu olhar e aprender os hinos, não preciso mais. Então, findou ali um ciclo de aula e foram as únicas aulas particulares que eu fiz. A partir daí, eu aprendi tudo sozinho. Vamos lá, como é que eu aprendi a tocar de ouvido? Eu gostava muito de me desafiar, cara, sabe? Eu sempre gostei de me propor um desafio. Eu comecei a participar de um ensaio da minha igreja e o responsável, o ministro de louvor lá, que na minha igreja fala que é responsável pelo louvor, ele falou assim: ó, com todos os violonistas, no próximo ensaio, na semana que vem, eu vou pedir para vocês abrirem a coletânea, apontarem um hino e vocês vão ter que tocar esse hino de ouvido, sem olhar. Porque se vocês não tocarem, vocês não vão poder mais tocar no culto, porque vocês têm que se livrar das cifras, vocês têm que aprender a tocar de ouvido. Essa semana, do ensaio até o outro, mano, foi, eu acho que a semana que eu mais treinei o ouvido, porque, nossa, mano, eu poquei tudo, mano. Eu fui para cima treinar, por quê? Porque eu precisava mostrar que eu sabia tocar de ouvido ou aprender a tocar de ouvido para eu continuar tocando na igreja. O problema foi o seguinte, que esse ensaio nunca chegou, sabe? É, aí, tipo, chegou no outro ensaio, que era dia de terça-feira, ele não pôde dar o ensaio, então ficou para outro. Então tinha mais uma semana. Aí depois ele não pôde, ficou para outro. E ficou enrolando tanto que eu aprendi a tocar de ouvido e ele nunca fez esse teste. Eu nunca precisei, sabe, passar nesse teste para continuar tocando e tal, mas eu acabei aprendendo de ouvido por causa disso. O nome desse instrutor é Paulo César. Eu quero dizer que você foi uma motivação, porque você meio que impôs aprender e eu fui para casa, fui aprender para te provar que eu saberia tocar de ouvido quando você me pedisse para tocar um hino. Então, como que eu fiz para aprender a tocar de ouvido assim, tão novinho? É como se fosse me imposto. Você tem que aprender a tocar de ouvido. E eu falei: não, vamos lá, eu vou aprender a tocar de ouvido então. Como é que eu fiz isso? Seguinte, eu comecei a simular o que seria o ensaio. Eu comecei a simular o que seria ali na hora, caso ele mandasse abrir a coletânea. Eu simplesmente abria a coletânea e tinha que tocar um hino. Mas o que eu fazia? Seguinte, eu abria a coletânea, escolhi um hino. Aí eu via a cifra daquele hino. Eu tocava o hino todinho. Depois eu tentava tocar sem olhar. Não conseguia, é óbvio. Aí, tipo, eu esquecia um acorde, aí eu olhava ali o acorde, entendeu? Na cifra. Então foi meio que eu fui decorando os hinos. E era muito hino da harpa cristã. Então, uma dica: se você quiser aprender a tocar de ouvido, decore bastante hinos, principalmente da harpa cristã. Porque são hinos que a harmonia é muito igual. Quando você aprende a tocar 1, 2, 3, 4, 5 hinos no mesmo tom, com a harmonia igual, seu ouvido vai acostumando com aquilo. Então, eu aprendi a tocar ouvido, não foi com campo harmônico, não foi aprendendo nada. Foi no ouvido mesmo, cara. Foi na tentativa, no treino. Faz o seguinte: pega uma música aleatória da harpa cristã, abre, olha a cifra e toca. Tente decorar, decore como que toca. Aí você vai e toca ela todinha, depois não olha a cifra, tenta tocar. O acorde que você tiver em dúvida, você olha de novo, entendeu? Até você decorar. Aí no próximo você tenta tocar sem olhar a cifra. Você não vai conseguir, você vai olhar a cifra, depois vai tentar tocar sem e tal. Aí no terceiro hino, você tenta tocar sem a cifra de novo, olhando o menos possível. Você vai fazendo meio que esse desafio consigo mesmo, entendeu? Então é o que eu falo pra você: tente decorar os hinos, tente tocar sem olhar a cifra, porque seu ouvido vai acostumando com aquilo ali. Funcionou comigo, foi o que funcionou comigo, beleza? Outra coisa que foi muito importante no meu aprendizado foram as referências, tá? Na minha igreja tinha músicos bons,
músicos que eu ficava tentando copiar. Então eu acho que você tendo uma referência musical fica mais fácil. É claro que às vezes você toca numa igreja que não tem muitos músicos, mas se você não tem uma referência presencial, que você tem uma referência online, entendeu? Bom, o que eu estudei? Vamos lá. Eu sempre gostei de acordes. Eu sempre gostei mais de acordes do que solos. Eu acho que eu tenho uma facilidade maior para fazer acordes do que solos. Então o que eu fui fazendo para aprender acordes? Eu aprendia músicas que tinham acordes bonitos. Por exemplo, eu tenho um vídeo que são algumas músicas para você aprender, que vai te dar um grau, uma quantidade de acordes grande para você aprender. Músicas como Si, de Djavan, Oceano, Sapato Velho, de Roupa Nova, O Bêbado e Equilibrista, João Bosco. São músicas que eu aprendi e que me deram um dicionário de acordes grandes, entendeu? Hoje, na hora de tocar na igreja, eu aplico acordes que eu aprendi nessas músicas. Meu ouvido, ele pede acordes que eu apliquei naquelas músicas e vou só transpondo. Aí você me pergunta assim, o que você acha de aprender músicas seculares, mesmo você sendo cristão e tal? Eu acho que aprender música secular não tem nada a ver, não tem problema nenhum, desde que você saiba onde você tá tocando. Chegou um momento na minha vida que eu toquei em barzinhos, entendeu? Se fosse hoje em dia, eu não tocaria. Mas eu entendo que foi um momento da minha vida, um momento de aprendizado, um momento ali que de adolescência, que eu queria... Não que eu precisava de dinheiro, nada disso, mas é adolescência, você sabe tocar, você sabe fazer aquilo que você gosta, você quer tocar aquelas músicas, aí você vai pra um barzinho de gente jovem, acontece com todo mundo tem o seu momento de falha, mas eu toquei nos barzinhos. Eu acho só que o problema das músicas seculares é, dependendo da música, claro, é só você saber onde que você vai tocar. Para aprendizado, então, problema nenhum. Mas tem muitas músicas gospel aí também, tipo, você pode pegar uma música, tipo, Tu És Fiel Senhor, na versão de João Alexandre, que tem acordes cabulosos. Você pode fazer isso também, para você aprender acordes novos e tal. Então, eu fui aprendendo na prática, sabe? Eu deixei o estudo para muito tarde, para muito depois. Eu aprendi na prática. Talvez eu tenha me arrependido um pouco disso, era para eu ter estudado desde cedo a teoria. Mas, enfim, eu escolhi aprender a prática, eu achava que era mais importante a prática, aprendi a prática primeiro. Então, assim, eu aconselho você a revezar um pouco. Quando você for aprender, você saber o que você está fazendo, você fazer os acordes e descobrir por que você está fazendo aqueles acordes, entendeu? Como você pode criar novos acordes, isso é legal também de aprender. Uma coisa que eu errei muito foi querer focar em outros instrumentos no momento errado. Eu escolhi o violão muito tarde, porque mesmo depois que eu comecei a aprender violão, eu larguei o violão para tocar contrabaixo. Aí eu comecei a tocar contrabaixo numa banda da minha igreja, que viajava o estado todo, a gente já foi até para outros estados para tocar. E eu comecei a focar muito em contrabaixo, eu falava que meu instrumento era o contrabaixo e tal, e eu abandonei o violão. Isso eu me arrependo. Não por ter participado da banda, que foi uma experiência incrível, mas eu me arrependo de ter largado o violão, ter parado de treinar o violão para treinar só o contrabaixo. Eu poderia ter focado nos dois. Você acredita em dom, Cadu? Cara, eu acredito sim, sabe? Porque eu sempre fui uma pessoa muito relaxada em questão de aprender coisas novas, de estudar, e sempre tinha uma facilidade de tocar. É claro que se eu me empenhasse em toda a minha adolescência de tocar pra valer, de aprender coisas novas, eu saberia tocar muito mais do que eu toco, entendeu? Mas o simples fato de ficar pegando o violão e tocando ali de bobeirinha, isso já me deu uma evolução monstra. Então, acredito sim que eu tenha um dom pra coisa, entendeu? Mesmo relaxado, eu sou satisfeito com aquilo que eu sei tocar. E eu sei que tem muita gente que precisa se esforçar o triplo, entendeu? Pra conseguir chegar. É claro que quem não tem um dom pode aprender? Pode, com certeza. Só que a pessoa que não tem um dom, ela vai ter que se esforçar mais, sabe? Eu quero agradecer muito a vocês que se inscreveram no canal, 100 mil. Vamos buscar bater agora os 200 mil inscritos, tá? Tô muito feliz com o crescimento do canal. Eu espero, assim, que a minha história tenha inspirado vocês de alguma forma para aprender violão cada vez mais. E é isso aí, vamos junto. Eu também tenho muito que aprender, mas eu vou tentar aprender junto com vocês aqui canal, beleza? Então, não esqueça de deixar um like, se inscrever no canal, que o músico tá morrendo, isso ajuda demais, e deixa um comentário aí que eu vou tentar ler o comentário de todo mundo, beleza? Então é isso aí, é nóis, valeu, abraço!